Cara, ele não toma dano, pô. Ele não toma, tem que pegar na faca. Ele não toma dano, olha aí. Obrigadão. Vai tá bem aqui, Lucas. Não pega, pô. Esse cara aí sou eu. Sim, eu. E como vocês podem ver, eu estava invencível. Os tiros não me davam dano. E não é nenhum tipo de hack, é um bug. O bug da invencibilidade no CS2 e hoje eu vou ensiná-los a fazer isso. Fiquem tranquilos, não dá ban. O jogo tá no beta e serve pra isso mesmo, pra bugar. Bugar tudo que tem que bugar agora, pra não bugar depois do lançamento oficial. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Fiquem com um glitch mais OP do jogo até agora, na minha opinião. Imagine só abrir uma caixa de $1 e ganhar uma skin de 500. No Keydrop, site mais confiável e utilizado no mundo, isso pode acontecer. Lá você encontra diversas caixas baratas que podem te dar facas. E utilizando o cupom DOG, além de 10% de bônus e 50 centos de graça, preenchendo o formulário que tá na descrição, você concorre a uma lendária AWP Medusa, uma das skins mais raras do CS2, além de 10 facas Doppler. 11 skins para 11 pessoas diferentes. Lembrando que o site é apenas para maiores de 18 anos e você deve depositar apenas aquilo que possa perder. Keydrop.com, link do site e do formulário na descrição. Se o seu FPS está baixo, fique tranquilo, que eu tenho a solução para você. FPS Go é o aplicativo que leva o seu CSGO ao melhor desempenho possível. Com apenas um clique, parece que você tem um novo computador. Funciona com GC, Face It e, claro, não dá VAC. Tá duvidando, cara? Então teste aí por 7 dias gratuitamente, sem compromisso nenhum. E fiquem tranquilos que no CS2, o FPS Go será ainda mais poderoso e com certeza irá salvar muitos de vocês. FPSGo.app, link na descrição. Agora que vai dar bom, mano. Quem é bom, Bel Verde? Elas dois serão de beijar pela. Pode morrer aí se quiser. O cara veio nas costas, mano. Tá morto. Tem dois ampla, tá? Vai tá bem aqui, Lucas. Ai, caraca. Esse aqui vai ficar, mano. Vai ficar até o final, pai. Vai ficar até o final. Cara, eu tô pirando tudo nele. De novo, mesma calma. Vamos lá. Quem é a bomba? Vem laranja. Vem plantar laranja. Bora. Isso é muita sacanagem, velho. Ó, o Lucas já até deixou prontinho pra mim aqui. Ó, outro aqui, Lucas. Que fofucho, velho. Isso é muito errado. Mentira, porque não é o beta, rapaziada. Tá valendo nada, não tá valendo patente, não tá valendo nada. Rapaz, ele tá sem usar. É. Eu vou tentar bugar na porta de cima aqui agora. Mano, não sei se funcionou aqui o bug não, velho. Eu acho que foi não. Será? Você conseguiu ir pra frente? Agora foi. Céu. Deixa eu matar aqui, Gold. Aí sim. Ó. Mano, tá dói. Olha, abriu a porta. Mano, que isso, velho. É só os caras tacar uma molotov, mano. HE, só toca HE. HE quebra a porta. Ou facada. Ou a facada. Tô bem aqui, gente. Mano, será que aqui eu tô bem? Teoricamente eu tô travado, ó. Tô apertando W. Segredo. Lucas, é secret, cara. Mas eu sou brasileiro. Tem que aprender, mano. Ó. Ih, amigo. Tá pinando aí, pai? Vou te matar, só de troll. Vai, faca! Tô entendendo, não é nada, doido. Irmão, eu vou te ensinar então qual que é o esquema. Aqui é um bug da porta, tá ligado, parceiro? Tá me escutando? Como é esse bug, cara? Se você quiser aprender, você tem que aprender no canal do Cachorro 1234. Na moral, cachorro, que bosta, hein? Olha, eles estão tentando fazer o bug. Faz a mão B, desce B, desce B, pode descer B. Olha o que eu vou fazer, Lucas. Será que ele vai vir? O outro tá aqui, ia tomar uma também na cara aí pra aprender. Aí, ó. Olha o outro aqui, ó. Quer dizer, se eu atirar em tu aí, não mata, não. Não, vai matar, não. Mas eu te mato, sabia? Não mata, não. Só testando, pô. Aí os tiros dos caras não pegam você? É, e o seu pega nos caras. Dá bem, é bom isso aí, vai não? Não. Nossa, eu matei e tomei. Mas lá, Lucas. Eu não sei fazer. É só travar, fechar a porta. Não, peraí. Ah, isso aí entra, aí vai. Será? Uhum. Vai, mas... você não. Me atirar. Ó, não vai, ó. Não pega. Nem precisa ser tão específico, né? Aí, ó, deixa ele subir, Lucas. Oxi, ele matou com a HE, cara. Bateu nele, ele morreu? Mano, se matou.
cara, tá tudo dando errado. Uma pedrada, mano. Pedra! Bebê, laranja. Traz a bomba aí. Opa, Lucas. Gente... Aí, Lucas. Morri. Nossa, na hora, velho. No timing. Vem aqui. Um beijinho. Não vou matar. Pode vir. Deixa ele vir, galera. Olha que fofinho, Lucas. Descobriu, meu Deus! Ai, descobriu o meu ponto fraco. Eu jurava que não ia ter nenhum bug, velho. Ah, mano, é o CS2, né, vida? Os caras já sacou tudo. Isso, cara. Vamos. Só me perdi aqui na linha. Irmão. Ele tá na porta da B. O cara tá fazendo bug, eu tenho certeza. Ó, tá aqui, ó. Tem um secret. Poxa, não tá, não. Ele quebrou a porta, velho. Ele tá no voo? Tá nada. Jogou, paizão. Mano, um bug é um bug, gente. Vou jogar uma molotov ali, ó. Porque o cara pode estar aqui na espreita fazendo bug. Tá nada. Ele quebrou a porta? Nossa. Caraca, isso aqui deu dó, hein. Não! Tá a porta, gente. Celibato. Cachorro 1-2-3-4. Cala a boca, cachorro 1-2-3-4. Barra sarradinha de Glock na sarradinha. Cadê a bomba? Faz a Glock. Vai te lascar, é, isso tá esperto. Eu vou descer a rampa lá. Você vai ficar aqui recuado? Ó, já ficou em choque. Não vou matar. Caramba, cholou. Não! Sai, louco. Aí tá tirando também, né? Não vou deixar essa fita, não, pai. Errou. Que você me chamou, Mike? Ai! Você ficaria bravo, Lucas, com um desse na sua partida? Mano, acharia resenha. Ia ficar tentando bugar primeiro que ele, velho. Você morre com a bomba, tá, o Yandy? Olha pra bomba aqui, mata, dá menos dano. Nossa, valeu. Bora jogar, sério. Pera, eu não posso upar um bagulho, hein, que tô lagando muito, mano. Sai, Lucas. Tadinho, mano. Mano, é B, galera. Nossa, eu sou muito lento, velho. Costa, Lucas, costa. Aqui, ó. Eu acho que é. Não, sério. Boa. Onde? Nossa, o cara fez a boa aqui, mano. Pode ir. Tem miado no metal. É. Mais um. Não tá no ar. Eu não entendo, eu peço pros caras, os caras não vão, mano. Dentro do bomba. Boa. Vambora. Vambora, marreco. Ai. Pode deixar o B solo, galera. Eu vou fazer um bugzinho lá, mano. A rapaziada não viu nesse vídeo ainda, mas é legal. Ô, parça, ô. O Gov tá jogando pra cacete nessa partida, hein, mano. O moleque arregaçando, hein, mano. É, porque ele tava certo, ele não tava dando... O cara bugando pra caramba, fez 15 kills seguidas só de bug. Pode B. Você é louco, fiquei cego, mano. De onde veio essa bug, mano? Fudeu! Nerds. Eles estão ligados. Nerds. Nerds, mano, bugando. Mas... Eu conheço esses nerds de longe. O Rian não tá aí, ele tá na B. Não! Ai, ia dar um ninja. Vai, vamos acabar logo então. Bora. Vamos ganhar essa partida logo, rapaziada. Ô, Lucas, vai, marota algum lugar aí. Vamos rushar todo mundo em outro. Acabei marotado. Então. Ruxa fora aqui. Ó, passar pulando aqui. Deixa eu ver. Na real, pode vir louco. Ó, eu vi. Mano, o cara bugou, velho. Desceu aí, viu? Calma aí que tem aqui, gente. Não me trava, caralho, pelo amor de Deus. Onde? O cara atravessou a parede, mano. Boa, deixa o Gob jogar primeiro. Não, joga junto, gente. Não, Gob não, cara. Você vai abrir nele, ó. Não vai esperar dois, ele não vai esperar dois. Mesmo lugar que ele veio? Boa, Lucas. Eu percebi, garotão, vai. Match point. Last round. 15 a 12 pro time masculino, vai. O Rian tá com 24 kills. Ah, não gosto desse número, não. Sai. Então eu mato alguém do time. Ih, viadão. Acabou, galera. O cara entrou no spray. Oh, entrou no smoke, parça. Passou no smoke. Bomba de quem? Acabou. Vamos jogar junto. Dá um pack, ó. A bomba é dele. Pé aqui, bora. Tudo
Tudo bem que ai, metade da partida tava bugado pra caramba, mas não vale nada, não tem patente, é beta, é pra isso mesmo e já era. Você vai bater 1 milhão de inscritos, se inscrevam no canal, vou ficar realmente muito grato. É isso, rapaziada, todos os dias aqui no canal Cachorro 337, 2 vídeos novos, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias. É isso, valeu, falou, fui.